mais de 2 horas que acabou o programa, nós estamos novamente aqui na cidade de Rosário Oeste, justamente para entender esse mistério. O porquê que o nosso sinal de transmissão foi cortado exatamente no dia que iria passar uma matéria de denúncia envolvendo a atual administração aqui do município. Nós estamos agora aqui na frente da Secretaria Municipal de Infraestrutura. Eu estou aqui com o Paulo, que ele é da parte de manutenção e é um técnico também da TV, que pode também nos auxiliar hoje nessa investigação. Paulo, nós estamos aqui por qual motivo? Porque a chave que dá acesso ao abrigo fica na responsabilidade da Secretaria de Obras. Ou seja, então o local que nós vamos agora, onde fica a antena com o transmissor, lá é uma sala, fica fechada. Exatamente. E aí tem uma chave. Isto. Essa chave fica aqui na secretaria? Sob a responsabilidade da secretaria. Então nós iremos entrar agora ali para pedir a permissão e pedir essa chave para a gente ir até o local que fica o nosso transmissor para verificar a situação desse transmissor e o porquê que esse sinal foi cortado. Vamos lá, Paulo? Vamos. Então vem comigo. Eu sou Arthur da Band. Tudo bem? Como vai o senhor? Qual o nome do senhor? Meu, eu tô aqui porque nós gostaríamos de verificar a nossa torre, que fica aqui poucos metros. O senhor fica com a chave, né? Chave não. Quem que fica com a chave lá? Sei, senhor. Mas essa chave não fica aqui na secretaria? Se fica, fica dentro do escritório. Eu não tenho conhecimento, não. Eu só cuido mesmo só da entrada dos carros e saio, eu não sei. O senhor pode ver para nós, então, para nos fornecer essa chave, por gentileza, que eu aguardo aqui? Mas eu vou ver com quem é dentro do escritório aí. Quem que é o responsável? É o secretário com a secretária. Cadê ele? Não tá aqui, não. O senhor não pode manter o contato com ele? Rapaz, para ficar melhor, acho que tem um rapaz ali, um mecânico, que deve ter mais contato com ele. Perguntar para ele, né? Quer ver, ele pode ter contato. O senhor pode ir lá ver com ele, então, para ir por exemplo. Vamos aguardar, então, enquanto o senhor verifica lá se consegue essa chave, para a gente ir lá para verificar a situação do nosso transmissor. Bom, então saímos daqui da secretaria, infelizmente não foi possível nos fornecer a chave, só que nós tentaremos subir lá, né, Paulo? Mesmo sem a chave, é isso? Vamos subir, vamos verificar o que aconteceu lá. Então vamos lá, Paulo, vamos subir lá pra gente verificar a situação desse nosso transmissor. Estamos chegando agora exatamente no local onde fica o nosso transmissor, praticamente no alto de um morro, e é onde fica a nossa torre. Nós estamos aqui em mãos com uma corrente e um cadeado, que anteriormente era este que ficava na porta, só que agora eles modificaram. Aqui tem um novo cadeado, como não nos forneceram a nova chave, a única solução que nós temos e o nosso técnico aqui da TV é de entrar aqui sem utilizar a chave. Consegue identificar qual o motivo desse sinal hoje ter sido cortado aqui em Rosário? É, possivelmente foi desligado, né? Ou foi cortado a energia. Isso se a gente entrar aqui e observar dentro desse transmissor aí, consegue identificar isso? Sim. Então nós vamos fazer isso agora, Pop. O Paulo vai tentar abrir essa porta aqui pra gente ter acesso, pra gente tentar desvendar esse mistério, saber o que de fato ocorreu na nossa transmissão na manhã dessa segunda-feira aqui na cidade de Rosário Oeste. Vem comigo. A gente observa que tem 2 equipamentos aqui. Fala pra gente aqui, Paulo, o que são esses equipamentos aqui? Esses equipamentos aqui são responsáveis para transmitir o sinal da Band, né, das emissoras de TV aqui dentro do município. Aqui estamos com o transmissor da TV Centro-América e o transmissor da TV Cidade Verde. Ah, então quer dizer que o nosso é este aqui? Isso. Este é o nosso. Ou se, aqui, olha só, Pop, só pra gente verificar, nós estamos aqui com o equipamento que nesse momento aqui a gente observa que ainda está sem sinal. Agora são 16 horas e 15 minutos, no mesmo dia, segunda-feira, tá? Dia 25 de junho, e observa aqui que não temos o sinal da Band da TV Cidade Verde aqui na cidade. E segundo o Paulo, o nosso equipamento é esse aqui, ó. Você observa, tem até a logo da Band Mato Grosso, ok, Rosário Oeste, então este aqui é o nosso transmissor. Mas Paulo, a gente observa aqui, esse equipamento, ele está ligado, a gente está ouvindo aqui barulho, ele está funcionando, não está? Positivo. É... Só que o transmissor se encontra desligado. É... Você verifica que o cabo está na tomada
Peraí, você está falando do transmissor. Vamos ver, vamos mais um pouquinho para trás aqui, Júlio, só para a gente observar aqui. Paulo, vem comigo aqui. Só para a gente observar e ter as informações. Você falou que o transmissor está desligado. O transmissor é o quê? Esse equipamento aqui? Isso. Esse equipamento aqui é o responsável de transmitir o sinal da Band na cidade de Rosário Oeste. Como que você identificou que ele está desligado? Através daqui dos LEDs indicadores, né? Que o transmissor está ligado aqui. Quer dizer, então, aqui está apagado porque tem as tomadas. Eu estou vendo aqui que tem a tomada, eles estão ligados na tomada. E tem um barulho aqui que parece que é um cooler dele que está funcionando, não sei que barulho, deve ser daquele ali. Não, não é? Não é. É do transmissor do nosso vizinho aqui. Ah, entendi. Essa luzinha acesa aqui também significa alguma coisa? Isso aqui é o nosso receptor de satélite. Eu pego o sinal via satélite da TV Cidade Verde e recebo por esse equipamento. Esse equipamento então, aqui? Então eu tenho a recepção do sinal. Peraí. Mas agora eu quero entender o seguinte, Paulo, como que você sabe que esse equipamento está desligado? Lógico, você falou que a luz está apagada, mas aonde é que liga esse equipamento? Na parte de trás tem um interruptor que é responsável, né, por ligar o equipamento. Olha só, Pop, peraí, tem um botãozinho aqui atrás que eu já observei que ele está na posição off. Eu vou fazer o seguinte, olha só, seria esse botão então, Paulo? Isso. Nós observamos aqui, ó, o sinal da Band... Não está no ar, isso aqui é uma transmissão que nós temos pelo nosso equipamento. Paulo, se você modificar aquela chave para o modo on, para ligar, esse sinal volta aqui nesse aparelho? Ela vai ter que aparecer. Vai aparecer o sinal normalmente, como se estivesse em funcionamento normal. Vamos fazer isso então, Paulo? Faz gentileza. Vamos verificar então? Ele vai fazer então... Ele vai mudar essa chave lá, Júlio? Vamos verificar ali? Exatamente esse botão aí? Isso, esse botão aqui. Ele está para baixo. Para baixo está desligado. Se você vier aqui atrás do transmissor, você vai ver que tem o modo on e off. Ele está na posição off, desligado. Agora vamos ligar aqui para você ver. Se ligar, ele volta. Isso. Pop, olha só. Olha só, voltou o sinal. Exatamente o que o Paulo fez... Ele modificou a chave ali do nosso transmissor e o sinal da Band volta exatamente com este simples toque que o nosso técnico da TV fez nesse equipamento. Você observa aqui que nosso equipamento está mostrando aqui a transmissão nesse momento do programa do Datena, Brasil Urgente. E olha só, a transmissão ao vivo nesse momento da Band Nacional na TV Cidade Verde. Então isso caracteriza e prova exatamente o que nós... fomos provocados no programa de hoje. Que algumas pessoas dizendo que houve alguém aí que autorizou que isso aqui pudesse ter sido feito para evitar que os moradores da cidade de Rosário Oeste acompanhassem a matéria hoje envolvendo o prefeito João Balbino nessas denúncias que foram ao ar no programa do Pop. Agora conseguimos verificar isso, Pop. Está aqui a transmissão ocorrendo ao vivo do programa do Datena. Mostramos que com um simples toque o transmissor voltou a funcionar. E o sinal está operando novamente, sem nenhum problema, aqui na cidade de Rosário Oeste. Iremos agora conversar com o prefeito João Balbino, para saber se ele tem conhecimento disso, e até mostrar para ele, para que ele ouça um desses áudios que nós recebemos hoje ao vivo no programa, falando que a mando dele, isso aqui deveria ter sido feito justamente para as pessoas não terem conhecimento da matéria que foi ao ar hoje. Vamos lá? Tudo bem, prefeito? E aí, tudo bem? Vai lembrar de mim? Tô. Eu vim aqui trazer para o senhor os parabéns a Rosário, principalmente. Mas antes, queria saber do senhor o seguinte. O senhor assistiu hoje o programa? Assisti. Por qual motivo? Porque eu estava envolvido com as festividades aqui. Não tive tempo de assistir televisão hoje. O senhor ficou sabendo o que aconteceu aqui? Não. O senhor ficou sabendo o que aconteceu aqui, prefeito? Não, eu não fiquei sabendo, não, cara. Chegou a informação pra gente que o senhor mandou desligar o sinal da Band, isso aconteceu? Eu não faria isso, rapaz. O senhor ficou sabendo dessa acusação? Você não me conhece, eu não faria isso nunca.
O senhor não ficou sabendo disso, não? A administração, prefeito João Maurício. O senhor pode olhar para a câmera, prefeito, para conversar conosco? O senhor pode olhar lá, prefeito, para a gente conversar agora ou não? Não, agora não. Estou ocupado, cara. Mas o senhor viu o que aconteceu? Quem que foi que desligou? Nós subimos lá e vimos que estava desligado. Não sei, cara. Não sei. Nós vimos que estava desligado o sinal. Não sei. Registra um boletim de ocorrência. Se é um ato de vandalismo, a polícia tem que dar conta disso aí. Agora, para que eu ia fazer isso, cara? Eu tenho um áudio aqui que o senhor vai ouvir, até porque foi assim. Nós não estamos aqui para querer prejudicar o trabalho do senhor. É apenas mesmo para levar informação. Chegou uma informação de que o senhor tinha mandado desligar esse transmissor. Quem falou? Quem falou? Não, é falta de respeito com o pessoal que está desfilando, cara. Tem que dar atenção aqui, pô. Vou colocar só para o senhor ouvir. Pop, boa tarde, deixa eu te falar. Eu sou um morador de Rosário Oeste e fiquei informado por terceiros que foi a pedido mesmo do prefeito para a gente desligar o transmissor, pra gente não transmitir aí a programa de vocês aí, por caso pode prejudicar a imagem do prefeito. Esse final de semana teve aí um aniversário de Rosário Oeste, que foi gastado quase 500 mil de verbas, trazendo bandas de fora, coisas de fora, com show de calouros e tudo mais. E aproveitando já, pede para investigar aí, já que não tem verbas. Então, como que o posto da família do prefeito está em alto nível em Rosário Oeste? Então, é bom investigar isso aí. E é verídico mesmo, foi pedido para tirar aí a transmissão da Band nos dias de hoje e de amanhã. Vai estar fora do ar a Band aqui em Rosário Oeste. O senhor ouviu, prefeito, esse áudio? Ouvi, mas é mentira isso aí. Isso aí, quem fez isso, pode ir na delegacia registrar um boletim de ocorrência. Não tem motivo para fazer isso. Não é estranho, prefeito? Só o nosso sinal sair do ar exatamente na hora que começou o programa? Mas eu não sei. Isso aí é você que tem que me dizer, a polícia que tem que dizer. Se é um ato de vandalismo, se alguém desligou, tem que ter responsabilização. O senhor sabe que a nossa chave lá desse local que fica o transmissor, não só o nosso, mas também o da TV, da Globo, da Centro América, fica no mesmo local. Não nos forneceram a chave. E essa chave fica na Secretaria de Infraestrutura. O senhor sabe disso, né? Ah, rapaz, eu não entendo disso aí. Isso aí é uma questão técnica, né? E se vocês acham que eu fiz alguma coisa que foram lesados, a justiça tá aí, a polícia tá aí. Isso é um caso de polícia. Agora não tem nada a ver com isso. Você acredita que foi a mando de alguém, então, isso? Eu não teria por que fazer isso. Eu não devo nada para quem vou fazer isso. Você acredita que alguém, para querer ajudar o senhor, deve ter feito isso? Ah, não sei. Isso aí é a polícia que tem que dizer. Não sou eu. É difícil falar isso, né? É um pouco estranho só, né, prefeito? Rapaz, não sei se é estranho ou não é. É porque era uma matéria envolvendo uma denúncia ao município na qual o senhor é prefeito. E no mesmo dia que essa matéria vai ao ar, sai o transmissor, sai o nosso sinal. Não é estranho isso? Não sei se é estranho. Isso aí é... Não sou eu que tenho que dizer se é estranho ou não. Agora, denúncia tem sempre denúncia, né? E graças a Deus, todas as denúncias são esclarecidas. A gente está sempre à disposição, tanto da TV. Aquele dia que você me entrevistou, eu me coloquei à disposição, a gestão está lá de portas abertas, o departamento de licitação, né? Nós estamos de portas abertas para qualquer esclarecimento. Agora, a respeito disso, tenho que falar porque eu não tenho envolvimento, eu não tenho por que fazer isso. Né? Eu acho que na reportagem que eu fiz, na entrevista, eu esclareci, não fiz... Estou com consciência tranquila, estou à disposição. Mas não foi a mando do senhor, não, né? Não foi. Jamais farei isso.